O abastecimento irregular de água no município de Guarantã do Norte levou o Ministério Público do Estado de Mato Grosso a firmar termo de ajustamento de conduta com a empresa Águas de Guarantã. Todas as adequações técnicas necessárias para o fornecimento contínuo de água à população devem ser adotadas no prazo de 30 dias. O acordo estabelece ainda ressarcimento de R$ 67 mil reais pelos transtornos causados ao município, a serem investidos no prazo de 120 dias. Na aquisição de equipamentos de combate a incêndio e operações de mergulho destinados ao Corpo de Bombeiros da cidade. De acordo com o promotor de Justiça de Guarantã do Norte, Luiz Alexandre Lima Lentisco, em caso de descumprimento das obrigações previstas no acordo, a empresa pagará multa diária no valor de cinco mil reais.